Será que eu posso consultar um processo de um advogado? Será que eu preciso pedir permissão dele? Não, você não precisa pedir permissão para consultar o processo de um colega, tá? E você pode consultar o processo na íntegra. Isso quer dizer que você pode ter acesso a todas as documentações e todas as peças de um processo que você quer acessar. Vou dar um exemplo para vocês de algo que acontece muito. Imagina que você pegou um caso. Você está com o CNPJ da empresa e você aceita e você acessa quais são os feitos daquela empresa. Isso quer dizer quantos processos aquela empresa tem. Aparece lá o número dos processos. E você pensa, será que eu posso consultar o número de um processo de um colega? Sim, você pode acessar na íntegra, acessar todas as documentações pertinentes. Você pode acessar tudo. Mas olha só, Beatriz, além de acessar, eu quero fazer o seguinte. Além de acessar, eu quero fazer o seguinte. Eu quero baixar a petição inicial dele. A petição inicial dele tá perfeita, linda e se enquadra completamente no caso do meu cliente. Eu quero plagiar a petição inicial do meu colega. Será que eu posso fazer? Porque plágio é crime, não é mesmo? Nesse caso, não. Nesse caso, plágio não é crime, tá bom? Mas claro, gente, ao meu ver, isso é completamente antiético, tá? Mas crime não é. E sim, você pode acessar o processo de um colega.